Mata-mata em equipe. Black Ops, área de perigo. Todos os contatos são inimigos. Assassino morto. Robô desativado. Fragmentação. Inimigo abatido. Aviso, Vantier inimigo ativado. Vante inimigo avistado. Mecânico alvo eliminado. Granada, míssil. Foco de combate no ar. Granada de fragmentação! Bate. Informação baixa. Cadáver novo. Baixa de Outrider. Vante inimigo acima. DXCV aliado enviado.
Rantier inimigo no ar. Radar desligado. Pacote de ajuda aliado a caminho. Esse já era. Avante inimigo avistado. Inimigo abatido. Vantier inimigo no ar. Radar desligado. Ela está escapando de nós. Recuperem! Cerberus inimigo a caminho. Inimigo abatido. Defumação completa. Outra vitória para o acordo. Retornando. Os 54i nunca se renderão. Movimento.